7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa tarde! Vamos dar início a mais uma edição do Jornal da TV Caridade. E os destaques de hoje são: o que é mediunidade? O que é ser médium? E o que é a mediunidade com Jesus? Fique conosco e acompanhe a nossa reportagem. A mediunidade é uma faculdade natural do ser humano, através do qual se estabelecem relações entre os homens e os espíritos. Sendo assim, ela se encontra presente em todas as épocas, em todas as civilizações e culturas. Não foi inventada pelo Espiritismo, mas foi através do Espiritismo que a mediunidade encontrou um sentido mais elevado e disciplinado. A mediunidade pode ser considerada como um instrumento que ajuda cada pessoa na construção do novo, através do rompimento dos limites, ampliando a visão sobre si mesmo, sobre os outros, sobre a natureza, sobre Deus. Mas é, antes de tudo, uma grande oportunidade para servir. É graças a esse intercâmbio que podemos ter aqui não apenas a certeza da vida após a morte, mas a oportunidade de encontrarmos equilíbrio para resgatarmos todos os débitos que adquirimos nas encarnações anteriores. Mas e o que é ser médium? Allan Kardec relata em O Livro dos Médiuns que todo aquele que sente num grau qualquer a influência dos espíritos é, por esse fato, médium. Esta faculdade é inerente ao homem, não constitui, portanto, um privilégio exclusivo. Pode, pois, dizer-se que todos são mais ou menos médiuns. O médium é o intermediário entre os dois planos. Aqui no Brasil temos dois nomes de médiuns que fizeram um grande trabalho de divulgação e contribuição para a doutrina espírita. Chico Xavier, que desencarnou no dia 30 de junho de 2002, e Divaldo Franco, que continua em atividade no auge dos seus 93 anos. A educação mediúnica é de fundamental importância e tem como objetivo principal transformar o médium, preparando-o para intervir positivamente na sociedade, contribuindo para o progresso cultural da humanidade e para o seu próprio aperfeiçoamento espiritual. O médium, consciente do seu papel, precisa buscar disciplina e iluminação íntimas para tornar-se um instrumento de progresso à felicidade própria e coletiva. Os fenômenos mediúnicos que aconteceram quando Jesus esteve na Terra eram difíceis de ser compreendidos naquela época. Apenas com a chegada do Espiritismo, o Consolador Prometido, tudo se tornou mais claro e compreensível a todos. A mediunidade ganhou um novo propósito, um novo sentido. E nós passamos a entender quais são as responsabilidades e os objetivos fundamentais deste processo. O Evangelho de Jesus, por representar o código essencial dos valores morais que devem ser buscados por cada pessoa, torna-se imprescindível a todos os que pretendem seguir a trilha da mediunidade sob a ótica cristã e sob a interpretação da doutrina espírita. A mediunidade com Jesus traz um crivo moral sendo colocado a serviço da coletividade do bem comum. Se você se interessou por esse assunto e deseja aprofundar seus conhecimentos sobre a doutrina espírita, nossa repórter estará agora num local onde vai nos dar mais informações. É com você. Pois é, estamos hoje aqui em frente ao GAER, Grupo de Apoio Espiritual Irmã Rosália. E é através de centros sérios e comprometidos como este que bebês, crianças, jovens e adultos podem vir buscar apoio, tirar dúvidas e iniciar seus estudos sobre a doutrina espírita. É com você aí no estúdio. O Jornal da TV Caridade fica por aqui. Até o próximo sábado.